Vê se pode uma coisa dessa. Não. Numa chuva dessa que a gente falou, moço, o endereço tá errado. Ah, brincar não. Cadê? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó, moço, o endereço tá errado. Eu tô aqui, tá errado o endereço. Não, vê se pode uma coisa dessa. Que passa um temporal que a gente põe o endereço errado. Ó, moço, o endereço tá errado. Já vou dar que a gente não localizado, meu filho, esquece. Botou o endereço errado, é vapo. Debaixo de uma chuva dessa, ó, todo molhado. Cadê cliente não localizado? Ó, o cliente mudou mensagem. Deixa eu dar aqui primeiro o cliente não localizado, ó. Pra esperar uns 15 minutos e vapo, tchau. Tô no local que o cliente colocou. Não tem o cupo tá errado, né? Ó, cliente não localizado. Bora ver agora a mensagem do cliente. O endereço tá errado. Não tenho culpa. Tchau, obrigado. Não localizado. Ó, o cliente mandou assim, ó, moço, o endereço tá errado. Aí eu mandei assim, ó, seu pedido chegou. Ela aqui, não, moço, o endereço tá errado. Tchau, obrigado. O ruim de tudo, ó, com o suporte, manda pra 15 minutos, mano. 15 minutos. Sendo que o próprio cliente falou que o endereço tá errado. Debaixo de uma enxurrada dessa, debaixo de uma chuva dessa. Olha a motinha aqui, ó. Não tem muito o que fazer, não. Agora é... O suporte já cancelou, já mandou pra segunda entrega. Eita, ganhamos um lanche. Ah, bora então pra segunda entrega, né? Eita, partiu, bora lá. Olha só a força da água. Você acha que tá chegando pouco? Aham, olha só. Até o bueiro voou. Ainda o cliente coloca o endereço errado. Ah. E dá-lhe chuva. Cliente botou o endereço errado. Suporte tirou da tela. Não pediu pra devolver. O que que eu vou fazer? Eu vou comer, meu filho. Ah. Ó, chuva, chuva. Ó, eu parei aqui debaixo da ponte, ó. Eu vou comer. Tô com fome mesmo. Ó. Meu filho. O que é isso? Sorvete. É papo. O que é isso? Ó. Tá no coração. Eita. Ah, eu vou tomar o sorvete, senão derrete, né, gente? O que tem aqui? Bora ver. Gente, calma o coração, que eu não vou jogar na rua não, viu, gente? Tá bom? Ó. Batatinha e um hambúrguer. Suporte show da tela, nem pediu pra devolver. Esquece, ó. Ó. Já desliguei. Ih, vazou tudo, mano. Não tinha muito cheio. Eita. Ih, vazou, mano. Ó, vazou. Ó, pra vocês verem como que é o lac do Mac, ó. Vazou. Botou o endereço errado, filho. Ó, do endereço que o cliente colocou até no bairro que o cliente falou que tava, dava uns 10 km de diferença. Você acha que ia lá? Ia nada. Milkshake, dois hambúrguer, batatinha. Por isso que eu sempre falo, gente, vai fazer um pedido? Antes de confirmar o pedido, confirma o endereço. Ó, motoqueiro não fica triste não, gente. Minha cara de preocupado que o endereço estava errado. Ganhou o dia, filho. Ganhou o dia, ó. Hambúrguer de frango. Adoro. Barriga cheia, pé na areia, né? Vamos trabalhar, né? Ó, já liguei o aplicativo. Já são praticamente aí, ó, 4h38, comecei com o resto 2 horas. Ó, já cantou já, ó.
lá no Sushi Fan. Marcha, bora. 10 conto, bora.